Eu ia começar falando, nossa, eu tava lendo assim, controladamente, não conseguia parar de ler Torre do Alvorecer. E aí eu já tô me encaminhando pro final do livro e eu fiquei muito empolgado, blá blá. Mas, sendo bem sincero, além de sim eu estar empolgado com o livro, eu fiquei com um pouco de preguiça de gravar ao longo da minha leitura. Eu fiz outras coisas também, li outros livros. Enquanto eu tava fazendo a leitura desse livro, eu também li no Kindle o livro Passarinha, que é um livro que fala sobre o espectro autista. A protagonista tem Asperger. E o livro é fantástico, eu dei 5 estrelas, favoritei. E também comecei a ler o livro Bem-vindos à Rua Maravilha. Tô lendo no Kindle, os dois, lendo no Kindle através do Kindle Unlimited. E o Bem-vindos à Rua Maravilha eu tô em 13%. Eu não tava gostando muito do começo, eu não tava entendendo muita coisa, na verdade, do livro. Mas, assim, agora eu tô achando mais interessante. Ele se passa como uma peça de teatro, tô achando interessante a construção da peça de teatro, os personagens, como que são escolhidos os atores, toda essa parte de elenco, tem romance também, enfim, tá bem legal. Mas o meu foco hoje é falar pra vocês como tá sendo a leitura aqui, e depois eu vou voltar no decorrer desse vlog pra falar um pouco mais à frente de mais algo que aconteça, ou talvez só no final do livro, não sei ainda. Provavelmente eu vou terminar de ler amanhã, porque eu tô na página 560 e o livro tem 644, se eu não me engano. E eu tô muito impressionado como a Sarah J. Maas conseguiu criar uma parte nova, todo um plot novo, porque esse livro aqui, um personagem vai pra um outro continente pra buscar reforços lá, enfim, eu não vou falar muito sobre o plot em si pra quem ainda não leu, já que esse seria o livro 5.5 da série. E é muito incrível como ela criou um novo estilo de monarquia aqui, que me lembrou até um pouco os Khals lá de Game of Thrones, que tinha até o Khal Drogo, que era o rei deles. Então me lembrou um pouco isso, porque eles são personagens que montam cavalos e tal, e eles andam também em uma outra espécie de seres, né, que são voadores. E eu achei isso incrível, todo esse plot que foi criado com os personagens que foram pra lá e os personagens novos apresentados, e como tudo isso se encaixou na série, como se a Sarah J. Maas realmente não tivesse inventado isso nesse livro aqui, como se ela tivesse pensado isso desde o começo da história. E como o plot se uniu com o plot do continente principal, onde se passa a história principal da protagonista, né? Então eu tô, assim, muito abismado com as coisas que eu descobri aqui. E eu tava lendo mais pro final do livro e descobri, através de uma criatura do livro, uma coisa referente a uma personagem muito forte do livro. E eu fiquei muito chocado com isso. Eu não fazia ideia de que seria essa revelação a respeito dessa personagem. Nunca nem passou pela minha cabeça. Então a Sarah J. Maas me enganou, assim, de uma forma, meu Deus. Como eu disse, eu gostei muito dos personagens que foram apresentados aqui. Tem novos príncipes nesse reino, né? E cada um tem uma personalidade bem distinta dos outros que aparecem na série. E eles têm papéis fundamentais, eu achei isso bem legal. E tem mais personagens, aqueles que a gente adora odiar, sabe? Que a gente se incomoda bastante, se irrita bastante. Então é um livro que tá me fazendo sentir muitas coisas durante a leitura e me fazendo descobrir muito. Eu acho que esse é um dos livros mais importantes da série. Ele se assemelha em importância, se a gente for comparar Harry Potter, ao Enigma do Príncipe, que é um livro que entrega vários significados pra gente, que a gente descobre várias coisas, que explica muita coisa. Então esse tá sendo um livro assim. Eu acho que é impossível você ler Trono de Vidro sem ler Torre do Alvorecer, e muitas coisas que foram acrescentadas naquele livro extra de contos, o livro da Lâmina da Assassina, continuam aqui. Então tem uma continuidade aqui, personagens que apareceram lá aparecem aqui, então tudo se entrelaça. É literalmente isso, assim, todos os plots do livro se entrelaçam e formam uma teia enorme, literalmente, e fazem com que esse livro seja um dos melhores livros de fantasia que eu já li até hoje. Isso porque ainda não terminei, né? Então provavelmente ele ainda vai me surpreender mais e mais. E eu gostei muito de todo o plot, até o romance que tem aqui, eu gostei de tudo. Eu acho que não tem nada assim que eu diria, ah, isso aqui eu não gostei muito do livro, porque até agora tá maravilhoso. E com certeza eu vou falar mais alguma coisa pra vocês até o final do livro, ou quando terminar a leitura, então vai ter mais alguma coisa falando aqui dos meus surtos. Pena que eu não gravei a minha reação quando aconteceu a descoberta a respeito de uma personagem, porque eu fiquei tão chocado quando eu li aquilo. Eu acho que eu fiquei uns 30 segundos com a boca aberta. Eu fiquei com o livro aberto, assim. Foi, assim, arrasador. E, nossa, como que a Sarah J. Maas consegue criar um negócio desse jeito? Eu fico muito chocado com isso, sério. Ah, tiveram vários dias bem fresquinhos aqui em Floripa que eu não ficava suando, aí agora resolvi gravar quando tá calor de novo. Aí tô aqui com água gelada, né? Vamos se hidratar, gente. Gente. Vamos se hidratar, gente. Bebam água.
Essa hora da noite, que era pra estar um silêncio, tem gente passando com moto e fazendo barulho pro vídeo. Mas é isso aí, esse trecho de eu falando já tá ficando bem grande. Era isso que eu queria contar pra vocês até aqui, então vamos continuar acompanhando o vlog. Provavelmente vai ter alguma gravação de eu dando uma mexida na minha estante, porque lá pra cima eu acabei tirando os livros que eu não queria mais, os livros velhos, os livros de escola, de coisa de vestibular. Eu vou dar uma mudada aqui na minha estante, vou dar uma limpada nela, passar um pano, tirar alguns bonequinhos que tem ali. Eu tô olhando agora pra estante, por isso que meu olho tá meio vesgo ali. Mas, enfim, vou dar uma mudada aqui, então provavelmente que vocês veem nos cenários principais dos vídeos normais, que eu tô de frente pra estante e não fazendo vlogs, né? Provavelmente ali vai mudar bastante o que tem de livros e eu acho que vou diminuir a quantidade de detalhes que tem aqui com esses bonequinhos de decoração e tal. Decoração, não detalhes, eu não sei porque eu falei detalhes. E eu espero que vocês gostem de como vai ficar o cenário, que fique mais agradável com livros que não apareçam tanto, talvez livros que não sejam tão clichês assim, famosos, aparecer de cara, sabe? A não ser Harry Potter, que Harry Potter sempre eu quero que apareça de fundo nos vídeos, porque é uma parte da minha identidade, da identidade do canal. Bom, então continue acompanhando esse vlog, espero que vocês gostem dos próximos takes, das próximas imagenzinhas e trechozinhos legais que eu preparei pra vocês. Gente, eu terminei o livro, terminei Torre do Alvorecer, só que eu não vou falar com vocês agora, porque eu quero dar uma arrumada no meu quarto, como vocês podem ver, tá cheio de coisa ali, tá cheio. Aí eu quero dar uma ajeitada na minha estante. Eu quero mudar como estão esses livros, a ordem deles, eu quero mudar também os acessórios que tem ali, né? Os enfeites e tal. Eu não sei muito bem onde que eu vou colocar, se eu vou deixar tanto, se eu vou diminuir a quantidade, eu ainda vou ver, porque tem bastante espaço na estante que eu posso tirar quadrinhos que tem ali embaixo também. Melhor, tem que fazer assim, né? Eu sou péssimo de coordenação motora, ainda mais que eu tô gravando aqui com a câmera frontal do celular agora, então eu sempre fico confuso dos lados, porque depois vai inverter a imagem. Mas enfim, eu vou depois mostrar pra vocês como que vai ficar depois de toda a arrumação. A visão geral da estante, por enquanto, tá assim. Então tem bastante enfeite ali, bastante. E esses nichos aqui de baixo, eles quase não aparecem, então vou ver se eu gravo também mais embaixo, se mais sentado no chão, vou ver se eu tiro esses quadrinhos ali, que a maioria dos quadrinhos eu vou vender. Vou trocar esses livros de lugar, que tá tudo bem misturado, bem bagunçado, e tem muito enfeite, e isso tá me incomodando. Eu tirei alguns enfeites daqui, diminuí um pouco, já gostei bastante como ficou aqui, então não sei ainda bem o que eu vou fazer. Aqui tem os meus CDs, que eu coleciono, né, CDs que eu amo, principalmente o do Fê, meu amigo. Maravilhoso, sério, gente, escutem os CDs dele que são maravilhosos. Mas voltando aqui, tem essas coisinhas penduradas, e aqui na outra prateleira, aqui do outro lado, né, que é esse lado aqui que tem os quadros e que tem a minha mesa e a cama aqui, né, eu tenho alguns livros, eu tô pensando em tirar esses livros daqui e colocar na outra prateleira. O que, que vocês acham? Que daí, em vez de aparecer os CDs nos vídeos, apareceriam mais livros. Que já que eu uso o cenário, normalmente eu deixo o enquadramento mais ou menos assim, ou mais ou menos assim, né? Pegando um pouco dessa prateleirinha aqui, junto com a estante, não sei. Tô pensando em talvez também tirar essas lumináriazinhas daqui, deixar elas só lá naquela prateleira, não sei ainda. Eu falei luminárias, né? Mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. Eu ia pedir pra vocês me darem sugestão, mas vocês só vão ver depois que tiver arrumado já, né? Tudo. Lá em cima tem mais umas coisas que talvez eu vá jogar fora, não sei. E é isso. Gente, eu passei o dia inteiro fazendo isso, tô todo suado, tô todo sujo. E, meu Deus, eu tô muito cansado. Enfim, eu vou mostrar pra vocês agora como que ficou a estante agora diferente, como que ficou as prateleiras, enfim, a organização. Espero que vocês gostem. Aqui, nessa prateleira, eu resolvi tirar os CDs e deixar aqui porque vai aparecer nos vídeos esses livros. Então, aqui tem livros que eu gosto muito, apesar de eu não ter lido Narnia ainda, mas eu gosto muito dos filmes, né? Aqui tem vários livros da minha amiga, a Instituição para Jovens Prodígios, todas as edições aqui, um outro livro dela, que na verdade é uma antologia que tem um conto dela. Aqui o livro As Grandes Aventuras de Daniela, que é um chiclete. Aí aqui, livros que eu amo da Darkside. Enfim, todos esses livros aqui são livros que eu amo muito e que eu acho que tinham que ficar nesse lugar especial. E vindo rapidamente pra cá, eu coloquei os CDs então na outra prateleira. E agora, indo pra estante. Então vamos de baixo pra cima. Aqui embaixo eu deixei igual, eu não mudei nada. Aí eu mudei a ordem dos livros. Aqui tá um pouco aleatório. Só que aqui eu tentei colocar a parte de mitologias, né? Aí tem mitologia grega, aqui mitologia de sonho, aqui é livro de sereia com mitologia. Aí que já misturou um pouco, mas eu deixei de época aqui. Aí subindo aqui tem um pouquinho de high fantasy.
Aí chegando pra cá, começa o romance sobrenatural e vai, romance sobrenatural. Aí aqui dos romances sobrenaturais eu subdividi entre livros de anjos, então são todos aqui livros de anjos. Aí esqueci de mostrar embaixo aqui, eu pulei. Aí aqui é ficção científica, até mais ou menos aqui. Aí que já misturou um pouco também. Aí subindo aqui tem Harry Potter, eu achei que eu gostei bem mais de como ficou dividido esse nicho. Então aqui fantasia, né, enfim. Aí aqui tem mais um pouquinho de high fantasy, né. E eu quis deixar a Trono de Vidro aqui bem onde vai aparecer bem nos vídeos, junto com Harry Potter, porque é uma série que eu tô amando muito agora, eu acho que vai ser legal ela estar aqui. Aí subindo aqui, tem livros de YA contemporâneo, aqui são alguns LGBTQ+, aí aqui continua livros YA, né, de romance e tal, aí aqui tem algumas distopias. Aí desse lado aqui tem a minha coleção de livros da Holly Black e do lado da Cassandra Clare. Infelizmente eu não consegui colocar esses 5 aqui que são da série Magisterium, que são da Cassandra Clare com a Holly Black, na mesma prateleira aqui, porque não coube. Aí lá em cima tem os livros mais aleatórios que eu não gosto tanto, que eu não pretendo ler por agora. Então lá em cima tá meio misturado. E aquela caixa ali de solução de linha de contato é porque tem vários marcadores dentro. Aí lá em cima tirei tudo, limpei e coloquei tudo de novo. Então basicamente é isso, assim, a visão geral de como ficou a estante depois desse dia de arrumação. Só tem que dar um jeito nisso aqui, porque eu tirei da estante, que tava aqui, né, esse... e desiluminaria de novo, esse pisca-pisca, aí eu não sei o que fazer, não sei se eu tiro daqui, se eu deixo aqui, se eu... sei lá, não sei ainda. Depois me deem sugestões.
Então, gente, eu terminei Torre do Alvorecer. Faltava pouquinho na outra vez que eu gravei um outro trechinho aqui desse vlog falando o que eu tava achando até o momento. E eu não sabia se eu ia favoritar o livro ou não, por alguns acontecimentos que tiveram. Porque esse livro, ele traz uma jornada, né, de acontecimentos, uma evolução ali de personagens e tal. E no final, meio que não leva a nada, mas leva e a autora traz pra gente uma reflexão sobre tudo aquilo que aconteceu durante todas essas pequenas páginas desse livro. Mas eu adorei toda a fantasia desse livro. Eu acho que é um livro de fantasia completo, ele tem de tudo, ele tem bastante mistério, ele tem bastante aventura e valeu muito a pena ler. Eu acho que é impossível você não ler esse livro aqui e seguir pro último, porque tem muita explicação aqui, tem muita descoberta, tem uma coisa que me chocou completamente. Eu gostei muito do final do livro também, do que aconteceu no final e a forma como aconteceu. Não pareceu que foram desculpinhas ali do roteiro do livro pra chegar a esse tipo de conclusão. Realmente, a autora foi construindo cada coisa desde o início, né? Tudo que ela colocou desde o começo do livro foi sendo construído ali, ao longo de cada página, até chegar a todos os desfechos no final. Acho que é um livro realmente extremamente necessário e, dependendo de como fosse esse livro, ele poderia de repente ser até lido como um livro único de fantasia, ambientado numa nova ilha, né? Num novo local. Eu queria que a autora explorasse mais alguns plots que ela colocou aqui em outros livros extras, de repente, da série, ou um livro novo, trazendo uma história depois do final do último livro, né? Que vai ser O Reino de Cinzas. E seria muito legal porque tem toda a história de algumas criaturas mágicas aqui, que são os Hooks, que chama, que eles são tipo hipogrifos de Harry Potter, tipo bicuço, sabe? Eles são meio águias, assim, tem aquele corpo meio de cavalo, então tem montadores pra eles, tem toda uma civilização ali que cuida, monta e treina com eles e protege as montanhas do local. Então isso foi muito legal, eu adorei essa fantasia. Tem muitos momentos, assim, de bastante batalhas, bastante cena de ação, de aventura. A primeira metade do livro, ela é um pouco mais lenta e depois ela acelera bastante, assim, e é realmente de tirar o fôlego. Tiveram algumas cenas que eu fiquei com um medinho, assim. Eu gostei bastante também que a Sarah J. Maas explorou muito os curandeiros, né, que vivem nessa parte do continente sul, como ela construiu tudo isso referente aos deuses que dão um dom de cura e tal, aquela magia pra eles. Isso foi fantástico. Assim, acabei tendo que favoritar esse livro, mesmo com eu não tendo gostado muito de algumas coisinhas no final, de algumas pontas que a autora fechou, da forma como ela fechou, não gostei tanto. Mas, assim, isso não tem como desmerecer nada do livro, porque ele é maravilhoso, foi 5 estrelas e favorito. E sigo eu continuando lendo O Aconteceu Naquele Verão. Tem vários contos muito legais aqui, e é um livro que tem bastante representatividade. Eu não esperava que teria tanta representatividade assim. Isso me deixou bem feliz e surpreso positivamente. E eu tô na página agora 285. O próximo conto é o conto da Cassandra Clare, que é a autora dos livros da série Shadowhunters, e eu tô muito ansioso pra ler o conto dela. Eu acho que vai ser o conto que eu mais vou gostar, então eu tô botando bastante expectativa nisso. Eu acabei de ler Bem-vindo à Rua Maravilha no Kindle, ele tá aqui carregando. Esse é um livro nacional que eu vi muitos booktubers falando bem dele e eu quis ler. Ele se passa com um teatro, ele também tem bastante representatividade, só que eu não consegui me apegar muito aos personagens, então a história acabou não fluindo tão bem pra mim, apesar de que a escrita do autor é muito boa, é uma escrita muito fácil de ler, tanto que eu li a metade do livro em um dia. O livro tem 400 páginas, então eu li 200 páginas em um dia só. Assim, realmente é um livro com leitura fácil, e não é só por ele ter leitura fácil que ele não seja uma leitura boa, uma leitura profunda, que seja uma coisa boba ou rasa, não, nada disso. E até mesmo como um homem com mentiras e coisas assim pode acabar com a carreira de mulheres super talentosas, e como com uma coisa simples, uma simplização de redenção desse homem, né, dessa pessoa, pode fazer com que elas tenham a carreira delas de volta, as vidas delas podem ser tomadas de volta pra elas, né, voltar aos trilhos, às mãos delas. Mas no vídeo de leituras do mês de janeiro, né, que eu vou fazer no início do mês de fevereiro, eu vou contar pra vocês bem mais detalhadamente o que eu achei de cada uma dessas leituras, falar melhor dos plots, né, porque aqui é o vlog mais de leitura, né? Então, acredito que encerro já esse vlog por aqui, já que eu já terminei de ler O Torre do Alvorecer, que é o livro principal a ser falado nesse vlog, já que é um vlog da série Trono de Vidro. E o próximo vlog, então, vai ser sobre a leitura do último livro. Eu tô, assim, muito curioso pra saber o que vai acontecer. Tô com bastante expectativa pra esse final, porque foi um final de série que muita gente gostou, muita gente que eu confio bastante no gosto adorou. Então, eu tô muito, muito, muito curioso. Muito obrigado pra vocês que assistiram até aqui, que estão acompanhando esses vlogs,
vlogs da série Trono de Vidro que estão gostando, né? E falando em gostar, clique ali embaixo em gostei, isso vai ajudar o YouTube a recomendar o vídeo para mais pessoas. E se você tá assistindo esse vídeo, é novo aqui no canal, ou ainda assistiu alguns vídeos esporádicos e não se inscreveu, eu convido você a clicar ali embaixo em se inscrever para receber todos os novos vídeos e ajudar com o crescimento do canal. E ali embaixo na descrição tem o meu link da Amazon para vocês poderem comprar livros por aquele link. Comprando por aquele link, vocês ajudam o canal, porque a cada livro que vocês compram, a cada coisa que vocês compram na Amazon pelo meu link, eu ganho uma pequena comissão. E esse apoio com essas compras e essa comissão vai me ajudar aqui no canal a trazer sempre coisas melhores para vocês, né? Coisas interessantes. E eu também espero muito que eu veja vocês no próximo vídeo. Tchau!